Beleza, pessoal? Sejam todos bem-vindos no canal QRA Magrão Game. Sejam todos bem-vindos, visitantes e inscritos. É o Magrão trazendo mais um vídeo para vocês, trazendo mais um, dois, três mods para vocês sensacionais. Antes de estar apresentando esses mods, eu peço, se você está vendo este vídeo, se você não é inscrito, eu peço que se inscreva no canal, vem fazer parte da família. Já deixa aquela famosa voadora no like. E se puder estar tá compartilhando este vídeo aí em redes sociais com os amigos, aí o Magrão fica emocionado, porque é onde você encontra os melhores mods. É canal Magrão Game. Vou estar compartilhando com vocês aí o canal dos parceiros: canal Leap Game, canal Marin 042, canal Pequeno Game, canal Bolacha Vídeos, canal Francívio Gamers e canal Samuel Mussum. Todos os links desses canais vai estar na descrição desses vídeos, porque o que você não encontra aqui, você encontra lá. Vamos fazer um pouquinho de vida real aqui. Já peguei a nota com o gerente aqui. Ele tá conferindo as madeiras aqui, mas ele já me disse que a minha carga tá prontinha lá. Então vamos lá, vamos lá. Tá pegando a minha carga, disse que tá prontinha, já carregou lá. Então já vou também estar apresentando os três modos aí para vocês. Já estou vendo aqui o vovão aqui no talento, a carga já está pronta, mesmo amarradinha já. E os caras eficientes demais aqui, já deixou amarradinha. Então vamos estar ajeitando aqui a nossa câmera, vamos estar apresentando este Volvo FM sensacional. Volvo FM sensacional no talento, hein? Já vou estar falando, pessoal, quais são os três modos: Volvo FM mais bitrem de madeira, e tem mais um aqui que vem junto com o Volvo FM. Não é aqui, não, é aqui, ó. Vamos ver se a gente acha ela aqui. Não, não é, não, não. Não é essa aqui, não. Vamos ver se a gente acha ela aqui. Vamos tá passando aqui. Essa aqui é a nossa bitrem. Essa daqui, pessoal, essa daqui vem junto com o Volvo FM. É show de bola, é uma Vanderlei aí na lona. Muito bacana. Nos dois eixos aí. Vamos voltar lá agora apresentando aí o nosso Volvo. O nosso Volvo. Ele vem aí, pessoal, no ele vem aí nos no eixo 4x2, só tem 4x2, porque este é um caminhão que foi preparado exclusivamente para o canal de um parceiro aí, os 2K do canal dele. Por isso foi um Volvo preparado exclusivamente para ele. Vou estar deixando todos os créditos aí do dono do mod, do proprietário do mod e do proprietário da bitrem de madeira na descrição deste vídeo, ok? Então ele vem no eixo 4x2. Você vai ter os opcionais aí: antena PX, vai estar podendo mudar as grades aqui da frente, vai estar podendo mudar as grades da frente. Personalizando aí tanque, vai ter vários tipos de tanque, quadrado, redondo, poiando adesivos, isso, filmes. Tá mudando a cor ali, ó, da bateria, da cor da cor que você personalizar o caminhão. Ó, que maneiro aqui, ó. Você vai estar podendo deixar da cor que você quiser. Tem vários emblemas lá. Eu optei por deixar a bandeira do Brasil aí, que aí ornou. É o Volvo 370 FM.
Olha, você vai estar podendo deixar esse adesivo aqui. Tem outros adesivos lá, ó, ar fixo e rosca, sensacional. Vai ter aquele cooler ali embaixo, ó. Tá vendo lá debaixo da bateria? Vamos lá para dentro. Aqui um painel modesto, porém muito bonito, né? Aí com o PX, ele tem um GPS, pessoal, mas eu creio que ele aparece lá para você colocar, mas ele não pegou ainda, porque eu creio que as DLCs estão faltando aqui no meu jogo, ou as DLCs já tá bem avançadinha aí, perto do 1.32, por isso não aceitou o GPS, como alguns itens aqui também, como mala, GPS, mala, laptop, alguns itens aqui aparece, mas não fixa, ok? Eu acho que falta alguma DLCs aí no meu jogo, ou porque já tá bem avançada as DLCs da Steam. Beleza? Vamos fazer essa carga aqui rapidinho. Vamos fazer essa entrega aqui. É pertinho, a gente tá aqui em Jardim Atari, é aqui mesmo, ó. Centro de registro. Então é de registro a registro. Dá 19 minutos 6 km. Bora lá. Vamos fazer essa carga, senão vai atrasar e o patrão já viu, né? Vou estar mostrando ela pra vocês fora aqui, ó. A embreagem dele é bem baixa mesmo, pessoal. Se for. Ó, tá vendo? E apesar que tá bem pesado também, né? Por estar no toco. Vai com jeitinho aí, ó. Dá uma reguladinha aí na embreagem com jeitinho. Bonito mesmo, bonito demais esse Volvo, hein? Tá pesadão, hein? Tem que ir só naquela cutucada na embreagem, tá ligado? Mas o bicho é forte, viu? É guerreiro. Colocando o retrovisor aqui na direitinha aqui. Por falta do GPS que não pegou lá, vou ter que estar usando o do jogo mesmo. Tem que ter a manha na embreagem aqui, senão não dá conta não. Pegando ali as esquerdas. Uma lombadinha aqui, ó. Tá vendo lá, ó? Tá tudo limpo. Vamos ver se tem pressão agora aqui, né? Eu tava com mal de física aqui, até legal, mas eu tive que tirar porque ele atrapalha. Ele atrapalha no freio, não sei por que, não freia. Aí descobri que era ele, aí eu ranquei ele, agora arrelou, chegou, chega arrasta agora. Acho que dá tempo aí, vambora. Tá saindo até em terceiro, bicho, rapaz. O bicho é ruim mesmo, hein? Pessoal, eu dei uma melhorada na minha internet aqui. Eu tinha internet um pouco. Era só 15 megas, dei uma melhorada aqui. Eu vou estar postando uns vídeos um pouco mais compridos, ok? Então tá pedindo a força de vocês aí. Tá assistindo o vídeo até o final. Deixando aquela voadora no like. Futuramente vou estar pondo uma câmera no G27 aí pra vocês estar curtindo aí também. É, pessoal, o bicho tem pressão aqui, viu?
tá no toco aqui, tá puxando a bitrenzona aqui. Aí eu fiquei emocionado. Dá uma segurada aqui que o pessoal costuma não parar aqui não, hein? Dá uma respeitada aí, obrigado. Só relou no freio, agora eu vou até ter que diminuir lá. O molde físico era muito da hora, pessoal. Muito real mesmo, balançava legal mesmo, mas eu tive que tirar. Painel muito bonito, pena que o GPS não pegou. Feita bem em cima mesmo, hein? Só tô jogando aqui no mapa Eldorado Free. Vou estar deixando o mapa pra vocês aí, deixando o link de download do mapa aí, ok? Vai que você não tem aí, já faz o download desse mapa. Show de bola esse mapa. E é free, né, pessoal? Já chegamos aí rapidão, né? Tem também, pessoal, o mod do portão que se abre aí. Você procura aí no meu canal, entra lá se você quiser baixar esse mod. Entra lá no canal que ele dá uma procurada lá que tá lá. Banco pneumático, portão e mais ronco. É isso aí, pessoal. O vídeo não fica compridão aqui. Eu vou estar estacionando em off aqui porque você está ligado que vai dar trabalho. Então vou ficando por aqui. Aquele abraço do seu amigo Magrão Game. Fique com Deus. Fui.